Eu vou colocar o óculos porque parece que não está na realidade. Tem aqui, eu estou falando de um contrato com pagamento efetivado. Não é empenho, é pagamento. Se tiver errado, é algo que a Câmara vai ter que explicar para o Ministério Público. Um mouse COSE MS409 da OEX. O valor da unidade, R$ 2.000. Um mouse, R$ 2.000. Eu fiz uma pesquisa rápida. Magazine Luiza, R$ 47,90. Casas Bahia, R$ 104. Não para por aí, não. Cabo HDMI, 3 metros, R$ 5.090. A Câmara adquiriu e pagou 4 unidades. Sabe quanto que esse cabo custa? Em média, R$ 45, presidente. E Vossa Excelência autorizou o pagamento por R$ 5.090. Tem mais. Extensão de tomada múltipla. A Câmara pagou em uma extensão R$ 2.600. Vou te falar quanto custa agora. R$ 46,97, R$ 59,38, R$ 82,15 foi o preço máximo que eu vi aqui. Tem mais, não acabou não. Mousepad. Sabe quem que é mousepad, gente? Mousepad é isso aqui, ó. Um mousepad. MP100 OEX. A Câmara adquiriu 6 unidades e pagou as 6 unidades. Sabe quanto custou cada unidade? R$ 2.140. Eu estou falando isso aqui, ó. Um mousepad. Essa denúncia vai aportar com assinatura de próprio punho minha. E essa vai ser a primeira, presidente Gerson Varela. De agora em diante, todas as outras seguirão e seguirão com a minha assinatura. Porque, como eu já verbalizei, inclusive para Vossa Excelência, eu não me uso de anonimato e nem de perfis falsos.